Ei, Brock, achamos uma coisa. Vou adivinhar. Uma coisa pra forjar? Que surpresa! Ei, Brock, achamos uma coisa. Vou adivinhar. Uma coisa pra forjar? Que surpresa! Vocês vão embora ou querem bater papo? Olha aqui, garoto. Sim, senhor. Maldito rei anão. Ruína da humanidade. Ele não me parece um bom rei. Por que será que era tão odiado? Estão todos mortos. Isso importa? Não. Só tô curioso. A curiosidade é perigosa, garoto. Concentre-se. Consegue ler isso? Sim, senhor. Veida Dalder. Significa morte pela caça. Ótimo. Isso pode ser valioso. Tô junto com você. Ataque atrás de você! Thank you.
Siga-me, Atreus. A caminho. Garoto. Sim. Outro marco. Acreditar ou confiar? Então eles ainda confiavam no rei, mesmo com tantas mortes por causa dele? É um comando. Confiar mesmo com seus erros.
Tem mais um aqui. É Skadi. A mamãe gostava dela. Uma grande caçadora. Isso aí. Chamavam ela de rainha da caça. É o pai dela e todos os animais que ela caçou. Ele ensinou bem. E no último painel, o pai dela de novo. São os dois. Na neve. E eles continuam lá. Uma baita história. Mas se um anão construiu, devia ser impressionante na época dele. That's a worm! Quer ver se dá pra trocar por alguma coisa? Olha aqui, garoto. Sim, senhor. O rei anão fez os súditos caçarem dragões e outros monstros para ele? Prepare-se. Melhor você ver isso. Parece que aquela alavanca liberta ele. Ele vai atacar. Eu sei, mas não me sinto bem de deixar alguém preso assim. Emoções de novo, garoto. Você não ouve o que eles pensam. Eu sim. Ignore. Prepare-se. Tá bom. Por morrer lutando, não preso numa jaula. Você está melhorando. Lutou bem, Atreus. Obrigado, pai. O fresco é tão bom.
lugar do dragão. A mamãe falou sobre 3 dragões acorrentados em Midgard. Esse lugar deve ter a ver. O pedestal tinha 3 runas. Vamos achar os outros 2 e soltar todos. Isso não nos interessa. Suprima as emoções, garoto. Seus inimigos não vão hesitar em usá-las contra você. Que seria perigoso destruir os outros? Se é o que a sua mãe deseja. É. Você é muito ansioso. Ele pode atacar e vamos ser obrigados a matá-lo. Ah, é mesmo. Vou ficar pronto. Veremos. Atreus, siga. Desculpa, me distraí. Por favor, não devora a gente. Por favor. Garoto, prepare-se. De nada!